Fala pessoal, Rodrigo Costa falando aqui do blog eletrônica para todo.com. Mais um aí, recebido do mês, mas na verdade aqui é recebido do mês, unboxing, abrindo a caixa e eu queria mostrar para vocês logo de cara. Olha isso aí, pessoal. Um vídeo que há bastante tempo a gente não grava aqui no canal, tá? Isso aqui é um produto que eu busquei lá na Banggood, uma loja online chinesa, ok? É uma loja virtual, né? E o que acontece, pessoal? Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é uma calculadora do tipo do it yourself. Ou seja, Rodrigo, o que estou vendo aí, cara? Isso aí, um monte de peça. Exato, pessoal. Uma calculadora bem bacana, tá? Por isso que eu busquei ela. E ela promete ser uma calculadora que calcula resistência. Ó, já de antemão, eu vou pegar aqui um estilete, vou abrir para vocês. E o que eu quero dizer para vocês é que eu vou deixar aqui em cima, aqui do lado, uma imagem bacana para vocês verem de fato tudo que acompanha o kit. Isso aqui é um kit do it yourself, de uma calculadora, tá? Também uma calculadora aritmética. Ela faz contas normais, ela trabalha com número negativo. Vou deixar aqui do lado as especificações, tá? Mas ela trabalha com número decimal, trabalha com número negativo. Ela faz cálculo de resistência, pessoal. Por isso que foi o mais interessante. Ela faz cálculo de resistência, tá? De resistores de 4 anéis ou até 5 anéis. Tem noção disso? Rodrigo, mas o que está falando? Pessoal, lembra, ó, tem aqui na minha parede, que eu gosto muito, né? Quem está aí, ó, fazendo faculdade, curso técnico, está estudando, a tabelinha de cores de resistor, né? 4 anéis, 5 anéis e tal. Então, a promessa é que essa calculadora aqui, depois de montada, ela calcule também a resistência. Além disso, pessoal, ela também calcula a resistência limitadora para LED. Calcula, resistência limitadora de corrente para a gente alimentar LED. Ok? Então, quando a gente não sabe qual aquele resistor para utilizar, para colocar junto de um LED, que sempre tem que ter um resistor e um LED para limitar a corrente dele, essa calculadora promete realizar essa tarefa. Além de que, já falei, ela trabalha com conversão decimal? Não, ela trabalha com conversão decimal também. O pessoal que está estudando sabe de binário para decimal, de decimal para hexadecimal. Então, pessoal, ela também promete fazer isso. Ela também calcula raiz quadrada. Ou seja, é uma calculadora do tipo do it yourself. Esse foi o intuito maior. Tira isso daqui que corta. Ó, e o que acontece é, deixa eu tirar esse plástico daqui, acho que melhora, né, diretora? Por quê, pessoal? Para quem está iniciando aí na eletrônica, tá? Até mesmo para veteranos se torna até uma facilidade e ao mesmo tempo uma diversão. Para mim se torna uma diversão de montar isso aqui. Por isso que eu gosto. Eu adoro montar kit. Rodrigo, mas olha, tem soquete, trabalhei, ó, com microcontrolador. Olha, as capinhas do botão, me parece. Dos botões, na verdade. Display LCD. Capinhas também para botão azul, ó. Olha quanto push button, pessoal. Olha isso aí. Para soldar. Então tudo aqui vocês estão vendo, tudo para soldar. Sabe? E esse é interessante. E agora aquele pessoal que está aprendendo, por que que eu falo assim? Poxa, eu acho bacana para o pessoal que está aprendendo. Porque assim o pessoal, né, diretor, eles têm a opção, eles têm a possibilidade de soldar componentes, de colocar em prática aí as suas habilidades com solda. Tá? E numa PCI, que diga-se de passagem, é muito profissional. Olha, De conhecer os componentes. uma PCI profissional, ó. Ó, pessoal, é fibra de vidro, ok? Muito interessante. Olha a qualidade dessa máquina. Você percebe aqui, ó, aqui onde vai a bateria do tipo CR2030, tá? Eu acho que funciona CR2032 também. Além disso, talvez, me parece que essa placa aceita alimentação para quem não tem a bateria. Tem aqui o P1, ó. Eu acredito que por aqui a gente possa também alimentar com 6 volts a nossa calculadora. Olha, uma placa dupla face. Bonita, né? Ela é pesadinha. É É pesadinha, boa. tá? Boa qualidade, olha lá, os push button, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 20 push button. Pessoal, então acho interessante para o pessoal, como disse a diretora também, pegar mais prática até, ah, o que é um push button, soldar o push button. Olha quantos componentes tem aqui dentro. Tem header, tem pino, tem, ó, transistor, tem aqui o próprio
a própria plaquinha para a bateria. O kit não acompanha a bateria, o que é normal, tá, pessoal? Inclusive, para trazer, para comprar uma bateria de site online, principalmente os externos, no exterior, geralmente não passa. A bateria é uma coisa perigosa. E tem detalhe, melhor que não venha a bateria mesmo, né? Porque imagina que ela viesse e estourasse, já era. Tem o risco de estragar todo o produto. Então, ó, capacitores, resistores, diodo e a plaquinha, realmente gostei. Ó, escuta o barulho. Gostei da plaquinha, tá? Ela é grossinha. Né? Deixa, vamos pegar o paquímetro para ficar legal. Vamos ver a espessura dessa placa. 1,5 milímetro. Tá vendo aí? 1,5 milímetro, 1,6, 1,5. Ou seja, não é uma placa fina do tipo ruim, né? De má qualidade, pelo contrário. Eu gosto muito. Vocês gostam, sabem que aqui no Eletrônica para Todos a gente adora a placa, né? Por bem, o que mais vem de interessante, olha que legalzinho. Vem os modos, né? Para a gente botar, provavelmente aqui a gente coloca e cola nas teclinhas, né? A gente escolhe então transparente ou azul. E olha, para a gente ver aqui, trabalha com raiz quadrada. E olha que legal, violeta, cinza, branco, dourado, amarelo, verde, azul, prata, marrom, vermelho, laranja, nada e preto. Ou seja, isso aqui é justamente aquela tabelinha de resistores que ela promete calcular. A gente digita lá as cores e ela dá o valor do resistor. Olha que bacana. Ou seja, né? Para quem está estudando, ter uma calculadora dessa ajuda pra caramba. Né? Na nossa... Como é que diz? Nossa carteira aí, no curso técnico principalmente, né? A gente com uma calculadora dessa vai até chamar atenção. Os colegas vão falar assim, poxa, me empresta aí. Ah, Rodrigo, mas no celular já existe software, aplicativo para fazer isso. Mas você vai ter algo diferente que você mesmo montou, tá? Num curso de eletrônica, isso é eletrônica. Legal, bacana. E fazer uma prova, os professores não deixam estar mexendo nesse. Pois é, ó, vem aqui um manual também. Olha aí. Isso é interessantíssimo. Olha, vem o esquemático eletrônico da coisa. Isso é muito bom. O esquemático eletrônico é pequeno? É. Mas, ó, o LCD, tá? Vem aqui, ó. Detailed Diagram Instruction. Ou seja, escaneando esse código, provavelmente a gente tem... Vai vir no celular um site com detalhes mais abrangentes. A função 1, ó. Operação aritmética de decimal com pontos decimais. Função 2, tá aqui, calculadora de 4 anéis e 5 anéis para resistência. Função 3, tá, if the power supply voltage, working voltage, corrente. Isso aí é pra, então, pessoal, corrente do LED? Muita coisa boa, só um lado, mas ainda diz que promete que tem mais detalhado. E tá aí, ó, as instruções de instalação e... As instruções e a instalação da calculadora. E olha isso aqui, pessoal. Olha o que vem também. Isso que eu achei também super bacana. Tudo embaladinho, ó. Isso aqui, pessoal, são peças em acrílico, tá? Peças em acrílico. Peças em acrílico. Que a gente só tem que tirar daqui, né? É tirar lá o papel, ó. E tá ali embaixo o acrílico, ó. E aí é o case da calculadora. Ou seja, a gente não vai ficar trabalhando com ela direto aqui. Até poderia, mas ela tem um case. Eu vou deixar a foto aí também para você ver como ela vai ficar, como ela deve ficar depois de montada. Tá, pessoal? O que mais que tem aqui dentro? Ó, parafuso. E também porquinho e alguns parafusinhos. Pessoal... Essa é a ideia. Ah, ademais, olha que legal, da 3M, sabe que eu sou fã da 3M, já falei, 3M, patrocina o canal. Olha aí, a melhor marca que tem, na minha opinião, sobre fita isolante, essas que trabalham com borracha. Então, vem os pezinhos da calculadora. E aí vocês observem, vem o case da calculadora, vem os parafusos, vamos enumerar, tudo para poder colocar a placa de muito boa qualidade, né? Os componentes, os push button, e são daquele push button grande, tá, pessoal? Mais resistente. O microcontrolador com soquete. Esse é o ATmega, tá? Esse não é ATmega, não. Esse aqui é um ST alguma coisa. Não, é o IAP.
tá? Ele é bem famoso aí, principalmente no meio da China. Os pezinhos, já falei. Um display LCD 16x2, parece que ele é roxo, tá? Pode abrir. E as tampinhas, tá? A diretora pede para abrir, vamos ver então. Qual é? É verdinho. É daquele, não, ele é azul, tá? Ele é azul. E ele é aquele, é o famoso 1602A, certo? Certamente a gente tem que soldar aqui nele também para encaixar na calculadora. Mas tá aí, pessoal. Então, veio tudo completinho. E agora o que a gente vai fazer? Vamos montar essa máquina. Eu não vou gastar o tempo de vocês todo de pecinha por pecinha, mas vamos tentar dar aí um time-lapse de uma velocidade até 10 vezes mais rápido para mim ver isso aqui funcionando junto de vocês. E para quem quiser adquirir, tá o link aqui na descrição, tá? E vamos em frente. De volta aqui então, pessoal, ó, me perdoem, mas a bateria da filmadora terminou, né, aí do celular. Então eu gravei, não gravei, mas já está montada aqui a calculadora, ó. Ela já está montada, vocês podem ver, já está com case preto por cima, bem bonito até. Transparente na lateral e embaixo, olha como ficou legal pra caramba aqui embaixo. E aí vocês falam, mas Rodrigo, pera aí, cara, eu tô vendo uma parada a mais aí, olha aí. Parece que tem antena e tudo. A diretora botou a pilha de antena, calculadora antenada. Mas não. Olha a bateria. Aí você vai falar assim, mas peraí, não entendi. É verdade. Então vou explicar rápido. Temos aqui uma bateria de 9 volts. E originalmente nessa calculadora, a gente trabalharia com a CR2032 ou CR2030 de 3 volts. Ok? Por bem. Onde ela entraria? Olha aqui do lado. Talvez vocês consigam ver. Diretora, vê se consegue pescar. Tá bem ali, ó. Ó, bem ali. E aqui do outro lado. Seriam duas. Que de acordo ao esquemático aqui, ó, eletrônico, que vem na calculadora. Isso é bem bacana também, tá, pessoal? Ó, iria uma aqui, uma outra aqui. E elas fazem uma ligação em série, como tá aqui, ó. Rodrigo não mente. Tá ali. Duas baterias dessa. Mas, pessoal, eu pensei o seguinte. Cara... Primeiro de tudo, quando eu montei o case, pessoal, cara, ficar botando esses parafusos aqui, ó, 1, 2, 3, 4, isso aqui não é uma coisa, uma tarefa muito agradável não, tá? Então eu falei, toda vez que tiver que trocar a bateria, eu vou ter que abrir essa carcaça. Bom, e essa bateria, convenhamos, ela não tem uma corrente gigantesca, vamos dizer assim, pra... alimentar o display LCD toda hora, né? Então pensei, que tal eu eliminar essas baterias originais e colocar uma bateria de 9 volts? Aí entrou a questão, mas Rodrigo, olha no esquemático eletrônico, ela funciona com 6 volts. Falei, é verdade, moral da história. Falei, vou botar um regulador de tensão. Então aqui dentro, pessoal, aqui dentro eu tenho um regulador de tensão do tipo 78L05. Por que o L? Porque ele é do tipo TO92, o encapsulamento. Ele é bem pequenininho, tá aqui dentro. E ele aceita trabalhar até com 100 mA. Sabe quanto essa máquina consome? 14, 15 mA. Então esse cara aqui dentro, ele tá tranquilo. E... o que, que eu fiz já, de propósito? Alimento com a bateria. Vocês veem aqui, ó, tá alimentado com bateria de 9 volts. Esqueci essas de dentro. Até porque,
Imagina que eu não uso a calculadora por um tempo e essa bateria resolve estourar lá dentro do circuito. Pessoal, isso aqui é a bateria igual vai de placa-mãe de computador. E quantos aí que trabalham com informática já pegaram bateria dessa estourada dentro da placa-mãe que botou tudo para o espaço. Então, tirei, botei essa. E mais, criei aqui, eu tinha isso aqui sobrando, poderia ser duas pontas de fio, posso cortar aqui. O quê? Botei o regulador 78L05, tanto para a bateria quanto para uma alimentação externa. Ou seja, se eu alimentar aqui na fonte, ó, tenho lá 10V. 10V, tenho aí. E quiser alimentar a minha calculadora, mesmo com a bateria aqui, eu posso alimentar por aqui. Será que é verdade? Vamos lá ver para mostrar para vocês. Gosto de fazer e mostrar, né? Senão parece que criei só para mim. Mas não. Alimentei. Pronto, está alimentado. E, ó, vou apagar uma luz aqui, ó. Tá aí. Mesmo com a luz, ó. Tá aí. Tá ligada. Zero. Aí eu posso fazer contas aritméticas aqui, ó. 5 vezes 4 vai dar 20. Tá aí. E essa calculadora é bacana que ela também faz conta negativa, ó. 5 vezes 4 menos. Olha lá. Menos 20. Pessoal, Mode. Ela calcula aí, ó. Resistor de 4 cores, de 4 linhas, coloring, ou seja, as cores dos anéis do resistor de 4 anéis. Também calcula a corrente, a resistência para o LED com o resistor. Calcula, ela transforma de decimal para, cadê? Ela calcula de decimal para hexadecimal, ou seja, o 10 teria que ser o A, né? Tá lá. Ou seja, o 12 teria que ser o C. O 12 tá lá, o C, e assim vai. E o 15? O 15 é o F. Tá aí. O que mais? Mode. E tem cinco cor, o resistor de 5 anéis e de 4 anéis, pessoal. Cadê? Deixa eu mudar, é tudo mode. Tá aí, ó. 5 e 4. Aí tu fala assim, ah, marrom, preto e vermelho, que seria o de 1K. Vamos lá ver se é o de 4 anéis. Brown, vejam aqui, diretor, ó. Brown, marrom, preto, que tá aqui, ó, black e vermelho. Tá aí. E se eu botar a última linha, que é a dourada, que tá aqui, ó, gold, ainda dá a porcentagem. Então, resistência igual a 1000 ohms, porque a resistência é em ohms. 1K. Por 5%. Pessoal, a calculadorinha é show de bola demais. Ah, Rodrigo, se você desligar aqui da fonte de alimentação? Beleza, vamos lá. Olha aí, continua funcionando. A fonte está ligada. E aqui está ligada ainda, ó. Por quê? Porque está na bateria. Fiz uma ligação em paralelo. Era essa a intenção. Eliminei essas porcarias aqui. E fiz uma ligação direta aqui. Ou melhor, com a bateria. Então, ó, ela tem uma vantagem, ela apaga sozinho. Depois de 10 segundos, 15 segundos, ela apaga. Então, vai economizar muita bateria. Posso alimentar com uma fonte externa. E posso ligar a hora que eu quiser. Vou levar para o curso técnico, para a faculdade, onde o professor aí permite calculadora, mas não permite celular. Ah, Rodrigo, eu posso usar o celular para ter lá aquele app do código de cor lá do resistor. Pessoal, tá aí, ó. 5 vezes 9. 45. Tá? Ela faz conta com decimal. E, por exemplo, vamos fechar aqui com chave de ouro. Eu pego aqui um resistor. Vamos ver esse cara aqui. Quanto esse cara aqui tem? Vamos lá. Dá pra ver aí, diretora? Acho que não, né? Ó. Tira a lupa. Olha lá. Zoom, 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 zoom. Amarelo, violeta, amarelo e dourado. Então vamos ver. Aqui ligamos a calculadora mode. São de 4 anéis. Amarelo. Que mais? Violeta. Ó. Violeta, amarelo e dourado.
Pessoal, 470K, ou seja, tolerância de 5% para mais ou para menos, 470 mil ohms. Muito show a calculadorinha, né não? E fora aqui, ó, tá aí ligada, funciona muito lindamente, um display bonito e ela apaga sozinha. E aí eu vou fechar esse vídeo. Espero que vocês deixem joinha, eu busquei isso lá na Banggood e é isso. Fica com Deus e até a próxima. Goodbye. Audio Jungle. Audio Jungle.